Direto dos estúdios da B3, eu converso com o empresário Carlos Wieser, dono da rede Mundo Verde e empreendedor de série, sobre investimentos na China. Wieser, você vive na China. Eu, às vezes, tento falar com você e aí a resposta que eu tenho é não, o Wieser está na China. O que tanto você tem feito na China? Que negócios você tem feito na China? Explica pra gente, dá pra, em breve, os seus negócios na China vão ser maiores que os seus negócios aqui no Brasil? Como é que é isso? Bom, é impossível um empreendedor que tem uma visão global ficar distante da China. É literalmente 1.400.000.000 de consumidores. Portanto, esse é um dos fatores, uma das explicações, umas motivações fortes desse meu contato constante com a China. Já fui para aquele país mais de 15 vezes. Tenho 2 livros publicados na China e já fiz palestras em várias universidades chinesas. E o mais importante, falando em mandarim fluente. Há 4 anos agora, eu estudo aulas, tenho aulas semanalmente de chinês. E graças a essa disciplina literalmente chinesa, eu já consigo me expressar no idioma. Mas respondendo especificamente a sua pergunta, quando nós lançamos o projeto Ronaldo Academy no Brasil, a intenção era atrairmos investidores no Brasil e nos Estados Unidos. No entanto, para nossa surpresa, fomos procurados por investidores chineses, uma vez que, atualmente, o governo chinês está investindo muito no desenvolvimento do futebol naquele país. No ranking mundial, a China está na posição 72 em nível de classificação do futebol. E o presidente Xi Jinping, ele está inconformado com essa realidade do futebol chinês. Ele, que é um apaixonado pelo esporte, ele está fazendo investimentos em todos os níveis, municipal, estadual, federal, para desenvolver o esporte no país. O grande sonho dele, e hoje eu já divido esse sonho com o presidente chinês, é ver a primeira Copa do Mundo sendo realizada na China. Uhum. E eu acredito que eles têm potencial para isso. Hoje, qual é o tamanho da rede do Ronaldo Academy na China? Então, hoje nós temos um contrato com investidores para abertura de 30 escolas Ronaldo Academy. Uhum. Dessas 30, 10 já estão em operação. E nos próximos anos teremos 20 novas aberturas de escolas. É mais fácil abrir um negócio na China do que no Brasil? Tem o seu lado positivo e tem também os seus desafios. Qual o lado positivo? É que realmente a economia cresce a casa de 6, 7% ao ano e com o governo investindo no setor, isso viabiliza muito. Por outro lado, você depende de ter um parceiro local. É impossível pensar que um brasileiro ou um estrangeiro qualquer vai sair do seu país, vai montar sua bandeirinha lá e vai explorar o mercado chinês. É impossível. Uhum. Ele vai ter que, obrigatoriamente, ter um parceiro local. Mas para abrir uma empresa mais rápido, muito a burocracia, mais ágil, como é que... O grau de barreiras é bem menor. O Brasil, nesse sentido, está muito, muito longe de ser um país competitivo. O Estado chinês ele incentiva o empreendedorismo, ele é um terreno fértil para empreender. Hoje o jovem chinês ele tem muito mais interesse em ter um negócio próprio do que trabalhar para o governo, que era um sonho de uma década atrás. O jovem de 10 anos atrás ele pensava, vou me formar e trabalhar para o governo, trabalhar para o Partido Comunista. O jovem chinês atual, ele quer sair da faculdade e ter um negócio próprio. Falando nisso, você encontra muito o Jack Ma, que é o fundador do Alibaba, né, que é um dos grandes comércios eletrônicos do mundo, né, um negócio gigantesco. Pensar em alguma parceria, tem negócio saindo junto com ele, com o Alibaba, o que você poderia adiantar para a gente? Então, eu estive há 2 anos em Xangai, juntamente com o Ronaldo, e fomos visitar a AliSport. A AliSport é o setor do Alibaba que cuida especificamente do setor esportivo. E naquela ocasião, nós então desenvolvemos um início de parceria para usar a plataforma online do Alibaba, através do AliSport, para desenvolver toda uma série de produtos e de serviços com a bandeira Ronaldo Academy. Agora, a título de informação, a semana passada eu recebi aqui em São Paulo Yu Minhong. E quem é Yu Minhong? Ele é o Carlos Wieser chinês.
Ou seja, era o fundador da Nu Oriental, que é a maior escola de idiomas lá da China. Então, ao longo desses anos, eu desenvolvi uma aproximação, um grau de relacionamento forte com o Yumi Hong, a ponto de nós sermos parceiros em alguns momentos juntos, através da Ronaldo Academy. E claro que ele é um grande empreendedor, assim como nós aqui no Brasil, e a gente visualiza algumas possibilidades de negócio a nível global. Que possibilidades seriam essas? Pode adiantar para a gente algumas? Mas no setor de educação, uma vez que ele tem uma grande rede, que é a própria New Oriental, que hoje está listada na Bolsa de Nova York, e ele também conhece o histórico que eu desenvolvi nesse setor. Então, você pode voltar, Carlos Wieser, voltando para o setor original dele, de educação a nível global. Eu já declarei que eu tenho uma paixão muito grande pelo setor de educação. E no mundo de negócios, tudo é possível. Então, isso está perto de ser concretizado? Como é que... Eu não ficaria, assim, como que eu posso dizer para você? Eu posso dizer que mais cedo ou mais tarde a oportunidade vai surgir. E a hora que a oportunidade surgir, certamente eu vou saber abraçá-la. Agora, falando de China novamente, você desenvolveu produtos, está desenvolvendo produtos Ronaldo Academy para o mercado chinês com a Alibaba. Mas você tem também a Topper e a Rainha, que são marcas esportivas que poderiam ganhar espaço no mercado chinês, sobretudo porque o mercado chinês está abrindo espaço para o futebol, para o crescimento do mercado de futebol, contratando jogadores brasileiros a peso de ouro. Enfim, há planos para Topper e Rainha na China? Então, na última visita que eu estive em Xangai, e faz pouco mais de 30 dias, uma das pautas que nós tratamos especificamente com os diretores da Ali Sports foi essa possibilidade de nós levarmos a marca, não levar o produto, né? Porque o produto já é produzido na Ásia, mas levarmos as marcas, não Topper e Rainha, mas a marca Topper, que é mais voltada para o setor esportivo, e fazer uma distribuição no mercado asiático. Mas só comércio eletrônico ou também loja física? Somente comércio eletrônico. Loja física seria aqui no Brasil? Só no Brasil. Mas tem já um plano de lojas físicas das marcas? Nós estamos estudando a viabilidade. Hoje eu não diria para você que é um plano, mas é mais um estudo de viabilidade de ter as lojas físicas. Legal. Muito obrigado, Carlos Wieser Martins. E o próximo assunto que vamos conversar é sobre religião e negócios.